Não gostei que tivesse saído o Arnaldo. Acho que ele era engraçado e dava vida à casa. Não queria que saísse ninguém propriamente, não gosto quando sai ninguém. Mas aqui em casa quem está mais apagado é o Wilson. Desculpa, Wilson, mas é verdade. Não tenho falado muito com o Wilson. E pronto, é isto.